Bastante. Bastante medo. Rapaz, o mato cresceu aqui. Cuidado, tem urtiga aqui, ô Vinícius. Isso aqui é urtiga. Ah! Rapaz, eu falei pra você da urtiga e fui espetado por um pé de limão brabo. Quase caí. Cuidado com cobra jararaca. Olhem só. Chegamos. Assustadora. Vamos lá, Vinícius. Essa cola aqui que vai levar? Vou. Viu alguma coisa, hein? Morcego? Já voltei. Vinícius, pode deixar as minhas coisas aí. Tô com medo de cobra. Ah! Olhem só. Aqui tem um fosso. Aqui era o casa italiano, de italianos e alemães, eles gostavam de preparar linguiça, aquele preso salame, então precisava de um porão. O Jean já está filmando lá, olha só. E daí, Vinícius, assustadora? Muito, muito, muito. E bonito ao mesmo tempo, né? É. Mas dá bastante, dá uma sensação bem ruim mesmo. Olhem só, já por mais de 30 anos, ninguém mora aqui. Ah, que bicho que é esse? Que isso? Nossa, tinha um bicho aqui, mas ele correu lá para baixo. Deixa eu pegar o farol ali. Cadê o Jean? Vai parar? Tá ali atrás. Ah, o Jean. Morcego, tem? Não. Não, já cobra, tem. Onça. E na varredura tá filé. Tá ótimo, então eu vou lá também. Tem uma pedra bonita ali, olha só. E aí, Vinícius? Vamos vir à noite aí ou não? Não tem coragem de vir aqui à noite não, hein? E aí, Farina? Pra ir na outra casa já foi difícil, nessa aqui então, cara. Hã? Não tem coragem não? Eu acho que não, hein? Vamos vir à noite aqui? Ah, não sei, hein? Não tem coragem. Então, galera, se vocês deixar muito like, fala aí, Vinícius, uma meta de like aí. Ah, uns... pelo menos 150. 150 likes aí, galera. A gente vai estar vindo aqui. Vocês sabem que eu sou o mais medroso, né? Do grupo aqui, o mais medroso, mais cagão é eu. A gente é o mais medroso do grupo. É. Mas é assim mesmo, galera. Tamo aí parando, né? Vambora! Aqui um outro quarto. Que isso? Que bicho que é esse? Você viu? Acho que era uma lagartixa. Passou no meio da tua perna. Rapaz, grandona. Parecia um jacaré. Ó, lá naquele canto, um bicho entrou por ali, ó. Não sei se é onça, o que que pode ser. À noite ela vai estar aqui. Vocês vêm hoje à noite mesmo? Ah, vai ter que vir, vai ter que vir.
Ali tem uma passagem secreta, olha só. Já não é mais secreta porque eu descobri aqui, né? E aquela luz amarela lá em cima, o que que é, hein? Aquela luz amarela, o que que é? Assustadora, tá vendo ali, Vinícius? Tô. O que será que é? Rapaz, não me arrepiei, hein? Parece. Eu não quero nem parece ver. Um aviso, né? Eu não vi nem quero ver. Aquela lâmpada ali me assustou, viu? Parece um aviso. Ó, nessa sala aqui, o Renato Garcia, com a turma dele, passaram uma noite inteirinha. E no final da noite, eles falaram que viram não sei o quê. Assistam lá depois. Só que eles ficaram a noite inteira. Me lembro que fizeram fogo aqui, acenderam fogo. Que barulho que é esse? É bem antigo, hein? Por sinal. Faz muito, muito, muito tempo que tá aqui. Vocês ouviram um rosnado de gato? Hã? Vocês ouviram um rosnado de gato? Sim. Aham, sim. Essa janela aqui. Ó, eu... É uma casa bem grande, né? Viu? A luz amarela continua lá, vocês viram? É, continua. Olha lá, ó, Jean, você filmou lá. Rapaz, me arrepiei quando vi aquela luz apareceu do nada. Mas esse lugar aqui à noite, cara, deve dar um medo. De dia já dá medo. Você tá escutando um barulho? Tô. Parece um rosnado de gato. Tá. Rapaz, só faltava ser filhote de onça, hein? Aí lá foi, hein? O cajado que eu te dei tá onde? Ah, já até perdeu o cajado, Vinícius. Rapaz, eu não sei onde que tá o Jean e o Vinícius. E agora me deu um pouco de medo. Parece que eu ouvi um rosnado de gato. Tá louco? Quer me matar, Vinícius? É você? É você, seu... Olha lá aquela janela. Assustadora. Esses tijolos não fabrico mais desse tipo. São bem grandes, pesados. Uma tecnologia que não existe mais hoje no Brasil. Eu filmo sempre... Olha ali o morcego. Filma, vem aqui, morcego. Espera aí pra mim, eu vou dar um zoom. Espera aí. Olhem só. Uma família de morcegos. Deixa eu dar um zoom melhor aqui, Vinícius. Me refiz do susto. Fiquei com medo que a minha mulher leu no Google que esses... que é isso? Elvi, é o Jean? Ele tá lá? É o Jean? Esse barulho é do Jean? Jean? Oi? Você ouviu um barulho? Ouvi. Que é? Aqui pra você. Meu pai do céu. Eu não falei pra você que eu esqueci as fraldas? Rapaz, quase que me borrei aqui. Escutei um barulho. Eu tava falando de morcego, aí escutei um barulho. Olhem só. Olhem só a teia. Igual o castelo do Drácula. Esses tanques aqui não existe mais dele mais, viu, gente? Modelo antigo mesmo, bem olha antigo. Só. Artesanal, né? Você viu quanto mosquito? Tem bastante. Chegamos numa hora errada, hein? Bah, a gente vai gravar um vídeo aqui à noite, hein? Bora? Olhem só. Banheiro pior do que os jogos mortais. Jabelinha de 80, 90 anos atrás.
E tinha água aquecida ainda, viu? Água aquecida, né? É, tudo difícil. E ali o buraco por onde entra a noite entra uma onça por ali. Vocês vêm à noite mesmo, Jean? Sim, a gente vem à noite. Observe sempre esse buraco aqui, que é o lugar que a onça desce. Noite. O sol está se pondo e eu daqui a pouco vou zarpar porque já senti muito medo, calafrio aqui nessa tarde na casa engolida pela floresta. É, mas eu fui atacado. Um deles saiu. Tinha mais. Quantos que estão lá agora? Tem quantos? Uns 4, 5. Não, mas tinha mais. Desceu um monte pro meu lado. Eu saí correndo. Olha o cocô deles aqui, ó. Nossa. Cocôzão. Ô, Jean, fala o seguinte. Vai lá e espanta eles. Rapaz. Pra gente filmar, fazer uma filmagem. Boa sorte, fazer uma filmagem melhor. Vai lá, Vinícius, espanta eles. E essa janela aqui? Espera aí, espera. Não vai tacar. Não, por enquanto não. Eu vou filmar a janela aqui. Espera, não vai tacar não, hein? Olhem só essa janela assustadora. O que você vai fazer? Vai tacar? Ah, já tá armando golpe já, hein? Se você espantá-los, eles vêm na tua jugular, hein? No teu pescoço, direto. É bom não espantar, não, que eles vêm direto no teu pescoço, hein? No meu, no do... Ah! Por que que você foi fazer isso? Estão vindo? Parou lá. Ai, meu Deus, que susto. Por que que você foi fazer isso, rapaz? Falei pra você não fazer. Essa casa aqui... Vamos filmar ali do lado de fora agora, né? Você já filmou do lado de fora? Já. Eu não filmei ainda, eu vou lá filmar. É, a onça pode descer por aqui também. Até tem um cipó aqui, ó. É. Ó o cipó. Macaco. Macaco vai descer pelo cipó, a onça não, né? A onça vai pular lá de cima. Vou filmar aqui, igual o Sérgio Pérez fala. Filmar um pouquinho do lado de fora. Um abraço, Sérgio Pérez, Lucas Gaúcho, Douglas Constantine, o Caçadores do Sul, Marcos Rony, rumo ao desconhecido lá em Portugal. E esse outro canal que eu esqueço. Tem um outro canal de Portugal que eu fiquei de mandar um abraço, mas esqueci. Mas depois vocês vejam lá. Eu fiz um vídeo para eles. Aqui do lado de fora, a paisagem é muito bonita. Eu fico a imaginar essa casa há 80, 90 anos. Família italiana, espanhola. Os filhos, as festas de final de ano. Tenho certeza que muitas famílias foram felizes aqui. E hoje só lembranças daqueles tempos áureos, onde tudo isso aqui eram cafezais. Aqui vivia uma família muito honrada, trabalhadora, espanhola. E aí depois veio alguns cinegrafistas aí para inventar lendas. Mas eu não acredito nessas lendas, não. Eu falo para você, para vocês, que aqui morava uma família de cristã, de gente honesta e trabalhadora. E peço a Deus que mantenha a alma das pessoas que moraram aqui, que já não estão mais entre nós, que mantenha elas todas na paz, na luz, no descanso eterno, ao lado de Jesus, dos anjos. O sol está se pondo. Por ali é que entra a onça, tá vendo? E os caras dizem que vem à noite aí. Deus que proteja eles, que não aconteça nada não, mas é perigoso. Olhem só, Douglas Constantine, Sérgio Pérez, assustadora. Rumo ao desconhecido.
mangas. Gente, olha só. Lugar bom para uma onça se esconder. Eu que não entro lá, não. Que bicho que é esse? Passarinho. Olha lá onde que o Jean deixou o carro. Pessoal, vão dando um like aí que eu acho que nós merecemos, né? Uma grande aventura. E eu agradeço a todos vocês pela companhia. Agradeço ao Jean, ao Vinícius. Eles precisaram de mim para mostrar a casa. Mas eles também ajudaram a alegrar esse vídeo. Passamos alguns cagaços, igual lá em Portugal eles falariam. Passamos alguns cagaços. Ali uma outra floresta. Se um dia eu puder, eu vou filmar lá em Portugal junto com o... Esqueço o nome do português, lá é Vinícius, não é que é? Vinícius? Eu esqueço o nome dele. Vou filmar lá em Portugal junto com o português lá do Rumo Desconhecido. E esse outro canal agora que entrou no ar. Você viu essa florada que bonita? Espera só um pouquinho, Jean. Tô acabando aqui. Olhem só, público do canal, que coisa mais linda, do lado da casa engolida pela floresta. Eu adoro fazer essas filmagens, primeiro porque eu gosto de aventura, adrenalina, segundo porque é um jeito da gente se exercitar, né? Respirar ar puro, olhem só. Aqui um pé de araucária, pinheiro do Paraná. E o clima já começa a ficar meio pesado. Pessoal, procurar... Que isso? Cuidado com cobra. Procurar a lenda para vocês... É gostoso, eu me divirto, ar puro, é adrenalina alta, a gente faz amizade com outros youtubers, né? Digital influencer, mas cansa também. Essa noite vou dormir igual um anjinho. Nossa, pensei que fosse uma onça, mas é uma rolinha. Ô, seus nerds, vambora! Olhem só que bonito. Aqui tinha uma outra casa abandonada. Eu estive ali, ó. Mas só encontrei os tijolos. Eu vou dar uma olhadinha para vocês aqui. O quê? Buraco. Me assusta, rapaz. Pensei que fosse uma jararaca. Você vai descer lá? Aí tem uma casa abandonada, ficou só ali certo. Se você quiser ir lá, eu não vou não. Vem, Vinícius. Vai lá, Vinícius. Vamos. Vai pra vídeo cacetado. Vídeo cacetado, né? Vamos. Rapaziada, pra quem não sabe, vou cair aqui. Vamos. Achou ver a casa? Ainda não. É, tá só no alicerce, já derrubaram a casa. Olha pro chão, porque o alemão diz que tem muita jararaca aí. O Jean e o Vinícius estão procurando uma outra casa ali no meio do mato, mas eu não vou lá não. Nesse horário assim, muito perigoso o onça, né? Ah, eu acho que é por aqui, ó. Eles procuraram no lugar errado, acho que é aqui, ó.
Tem frutas aqui, ó, nativas. Olhem só que caminho, gente. Aqui é bom para andar descalço. Mas eu tô de bota. Vocês ouviram um barulho de um trem correndo no meio do mato aí, não? Me arrepiei todo. Vocês jogaram alguma coisa aí, não? Rapaz, eu já fiquei pensando naquela onça do Caramuru. Mais um vídeo produzido aqui pela Farina Vídeos, canal José Carlos Farina. Dessa vez em coprodução com o Jean. Jean do que mesmo? É Matheus? Jean Matheus. Jean Matheus e o Vinícius. Vinícius do quê? Vinícius Felipe. Vinícius Felipe. Felipe? Isso. Felipe. Canal Jean Matheus. Canal do Jean Matheus. Então vamos lá. Espera nós! Caralho, acho que ainda. Abandonar nós aqui? Cacete, eu acho que nós ficamos pra trás, hein, Vinícius? Tá querendo abandonar a gente. Tá ficando maluco? Se ia largar a gente no meio desse mato aí à noite, já tava apavorado. Ô, Jean, gostou da aventura? Opa, filé. Que nota você dá pra aventura? Nota 10. Espero que o público nosso Sim, goste, né? A gente vai vir aqui à noite nessa casa. Vamos posar aí à noite. Ó, eu me diverti bastante, vocês se divertiram? Bastante. Foi cansativo, mas isso é importante pra saúde, ar puro. Olha só que nuvem linda. Muito bom. Você viu a nuvem? Vi, vi. Olha lá agora, você não viu não, olha lá aquela nuvem lá. Olha que bonito. Né, vai, Lux. Escureceu no norte do Paraná e estamos voltando para casa depois de um dia de muita aventura. E aqui do meu lado, estou imitando o português lá do Rumo Desconhecido, e aqui do meu lado, o jovem cinegrafista Jean. Ele vai falar alguma coisa enquanto... Ele dirige com muita lentidão, então dá tempo dele dirigir e falar. E daí, menino? Gostou muito da aventura? Oh, a aventura foi top, foi 10, hein? Nota 10. Nota 10. E a gente, igual eu falei no vídeo aí, a gente vai vir aí à noite, arrumar a equipe nossa aí, a gente vai estar vindo à noite pra ver como é que é essa casa à noite aí, se é tudo isso que o povo fala, né? Que o Renato Garcia fala. Porque aparentemente o Renato Garcia veio gravar uma lenda aí e falou que essa casa é muito macabra. Então a gente vai testar mesmo. Jean, eu só recomendo a vocês que não esqueçam de trazer fraldas, muitas fraldas. E agora eu quero que, para encerrar, você fale assim, olhando bem na câmera, assim: te cuide, Renato Garcia. Te cuida, Renato Garcia. Estou na tua cola. Estou na tua cola, a gente está chegando. Já estamos com 3 mil inscritos. Já estamos com 3 mil inscritos. Para 30 mil é um pulinho. Para 30 mil é daqui ali. Ok, gente. Ainda temos que passar no cemitério para fazer uma filmagem diferente para esse vídeo mesmo. Então, antes de encerrar esse vídeo totalmente, estaremos ainda passando no cemitério judaico-alemão aqui no norte do Paraná. Pessoal, o Jean é gente boa, mas só que tem um problema. Ele anda 10 km por hora. Quando nós saímos da casa, tinha sol, agora já está ficando escuro. E eu estou com medo que nós vamos passar agora dentro de um cemitério. Jean, vê se corre um pouco mais, vamos? Mas corre, acelera um pouco, pô. Tá louco. Fica gás, fica barro. Estamos chegando, ó, no cemitério, aqui no norte do Paraná. A lua já nasceu, tá lá em cima daquela nuvem. Pessoal, estamos aqui no cemitério assustador do norte do Paraná. Vamos ver se sai alguma coisa aqui. Mas não sai não, né? Aí, vamos lá então, vamos ver. Era bom aquele cara lanternona dele. É, mas aí... Aquela refletora que ia ser boa. Pessoal, estamos... Olha o barulho. Olha o barulho, viado. Estamos aqui no cemitério no norte do Paraná. Já são meia-noite agora, já? Meia-noite. Meia-noite. Vocês estão com medo? Não. Eu também estou com um pouco de medo. E agora viemos fazer uma visita aqui, mas com respeito. Pedimos a proteção de Deus, de Jesus e dos anjos para essa visita.
Eu sempre quis visitar um cemitério à noite e hoje deu certo. Que bicho que é esse, gente? Jean, que bicho que é esse? Não sei, cara. Você escutou? Não sei que barulho que é esse, não. Vem daquela sepultura ali. Vamos comigo lá, vamos nós três. A resolução tá ruim. É assim mesmo, Farinha. Resolução. É porque ela não tá enquadrando. Né? Ó, tem um barulho ali, vocês vão comigo? Vamos lá. Vocês não se separam não, viu? Que eu tô com um pouco de medo. Voz. Não, eu vi um bicho. Um que? Bicho. Nossa, uma voz de uma mulher. Ideia de homem, tô falando pra você. Tô falando pra você, cara. Tô falando pra você. Tá ouvindo aqui? Vambora. Baixa. Onde? Baixa, não, tem abaixo, baixa, baixa. Tá chegando ali, gente, ali. Compartilha bastante, comenta bastante pro vídeo subir bastante pra gente trazer mais conteúdo assim pra vocês. E é nóis, falou e fui. Estamos encerrando aqui também, hein? Ah, mas você é louco morar no lugar. Você põe na sacola? Põe, velho. Morar num lugar dele. Ué, tem até uma. Pessoal, estamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem. Inscrevam-se no canal. Estamos sempre em busca de novos vídeos interessantes para vocês. Ah, esqueci o nome do canal. Como é que chama o canal? Jean Mateus. Jean Mateus com TH? Sim. Com TH. E Jean com J, né? Sim. O canal do menino ali é Jean com J, com N natureza no fim. E Matheus com TH. Tem TH. Então dá um tchau aí. Tchau, até mais. Boa sorte para vocês. Obrigado. Foi um prazer. Espero Obrigado. Que a gente possa participar de outras aventuras juntos. Eu também. Tá ok? Vinícius, obrigado aí pela ajuda. Obrigado, hein? E vai precisar de fralda, não? Porque eu esqueci a minha. Lembrando, hein? Tá tranquilo. Ah, lembrando. A gente vai vir aqui à noite. Beleza. A gente vai organizar a equipe, vai pousar aqui, vai fazer uma noite. Traz uma carninha, aproveita aquele fogão lá, assa uma carninha lá. Traz um chazinho para passar a noite. Ó, agora então eu vou dar um tchau, né? E vou encerrar. Deus abençoe vocês. Até uma próxima.